O país ultrapassou a marca de 500.000 de casos prováveis de dengue. Nos conectamos novamente com Ronaldo da Silva em Brasília, que traz as informações. Ronaldo, boa noite. Mauricélia, é realmente muito preocupante. A batalha contra o mosquito transmissor da dengue une esforços de autoridades de saúde, forças armadas, intervenção da Organização Mundial da Saúde e, principalmente, da sociedade. Caso 87, combate a dengue. A casa é deste aposentado. O neto dele está com dengue. O neto pegou. Inclusive, está até deitado aqui. Ele está meio doentado. Com a explosão do número de casos de dengue este ano no Brasil, autoridades de saúde, o Exército, se mobilizam para conter a proliferação do mosquito. A conscientização dos moradores é fundamental para colocar as orientações em prática durante o ano inteiro. Em todo o país, 75 pessoas perderam a vida em consequência da doença. O combate ao mosquito é responsabilidade de todos. Olhar as caixas d'água, se elas estão tampadas, garrafas, virá-las todas, né? Piscina, fazer o tratamento da piscina corretamente. Tem os ovos, em 15 minutos eclode, uma semana a gente já tem mosquito adulto. Também é necessário evitar a transmissão silenciosa. A dengue, entre 20% e 50% das pessoas que se infectam, elas podem não apresentar sintomas. Então, essas pessoas elas vão estar bem, sem sintoma, vão estar dispostas, circulando em todos os ambientes. E se um vetor, uma fêmea do mosquito picar essa pessoa, ele pode contribuir para a disseminação da doença, né? Brasília tem mais de 64 mil casos da doença. As visitas dos agentes de vigilância ambiental em saúde reforçam as orientações. Aquele pratinho de planta, está fazendo a limpeza duas vezes por semana, o que acontece? A fêmea coloca os ovos ficam mais de um ano. Então é necessário que ela faça aquela limpeza e retire aqueles ovos. Não só trocar a água, né? Quais são os sinais de alarme? Vômito que não passa, mal-estar que não passa, dor abdominal, sinais de sangramento, às vezes vai escovar o dente, sangra, gengiva, surgimento de hematomas. Aí nesse caso você tem que ir para o hospital para fazer um tratamento, uma hidratação venosa.